did before, told you how I used to be. Would you go on with someone like me? Pessoal, duas coisas que me perguntaram aqui há uns dias atrás, eu acabei esquecendo de responder, agora eu lembrei e vou responder para vocês. Primeiro, o Big Brother lá, o Thiago Abravanel, né? Ele falou que sobrepeso, que ele é um gordinho saudável, enfim, que existe sobrepeso saudável. Todo mundo sabe que o sobrepeso é uma doença, né? E pela própria caracterização de ser uma doença, já na teoria não seria saudável. Então, na teoria está errada essa afirmação. Porém, na prática, encontramos pacientes com sobrepesos, muitas vezes leve, né? É difícil encontrar um paciente com sobrepeso mais grave, que tem parâmetros metabólicos normais. Isso acontece por conta da ausência de uma mutação no gene, que é o PNPLA3, que está relacionado ao acúmulo de gordura visceral. Lembrando, obviamente, que a gordura visceral é aquela gordura inflamatória, aquela gordura que vai funcionar basicamente como um dedão que você bateu na ponta da mesa. Só que ela vai ficar pulsando inflamação o dia inteiro no teu organismo. Isso piora, obviamente, toda a tua resposta contra essa inflamação, lesão endotelial, tudo aquilo que faz o desgaste que causa a inflamação no nosso organismo, tá? Enfim. E o segundo ponto é... Esqueci agora. Tem um médico e uma nutricionista lá e eles estavam discutindo sobre prescrever dieta. Então, olha só. O médico, ele é qualquer médico, em qualquer especialidade, ele pode fazer orientação nutricional, mas ele não é o especialista em nutrição, certo? Nem o nutrólogo e nenhuma outra podem fazer dieta. Porque pensa, o nutricionista ele estudou 4, 5 anos apenas para isso. E o médico estudou um monte de coisa para fazer um monte de outras coisas, né? Então a gente precisa discernir. Vocês conhecem aquele bichinho ornitorrinco que não nada direito, que bota ovo, que tem um bico, e ele anda todo meio esquisito assim no chão, também não anda na terra muito bem? É exatamente isso que acontece muitas vezes, não todas, quando o médico ele tenta fazer o trabalho de outros profissionais, certo? É óbvio, não tenho nada contra, eu sei que muitos médicos acabam prescrevendo, mas acaba sendo muito difícil. Eu tenho 5 nutricionistas aqui na clínica, a gente está ampliando a equipe, e mesmo assim, né, acaba sendo complicado, a gente não consegue muitas vezes atender as exigências do paciente. Agora imagina um médico ter que fazer tudo, a chance de falhar é muito grande, até porque ele não está apto, né, para realizar. Um clínico, um médico nutrólogo, endocrinologista, médico do esporte, enfim, todas as especialidades que têm um approach maior com a nutrição, a medicina, a gente tem uma disciplina na faculdade, eu já falei aqui algumas vezes, chamada nosologia, que nenhuma outra profissão tem da saúde. E o que é nosologia? É a capacidade de fazer diagnóstico. Isso inclui interpretar exames, isso inclui uma anamnese direcionada ao diagnóstico, de algo diagnóstico, isso inclui você examinar o paciente, você interpretar tudo aquilo que vai direcionar a criar um formato diagnóstico e um tratamento mais plausível. Então o médico vai indicar o tratamento baseado na nosologia, certo? Então é isso para vocês que têm dúvida, acho que ficou claro aqui para vocês e agora eu vou almoçar. Aí você vai adaptando sua rotina nisso. É aquilo, né? Os coaches falam, né? É a questão da prática, né? Prática, ela leva ao costume, que leva à perfeição. Pessoal, vamos lá. Rapidinho, porque a bateria já esgotou aqui.
Por que que você nunca pode tirar um macronutriente, como um carboidrato, de qualquer estratégia nutricional a longo prazo? Então, olha só. Olhando sobre uma perspectiva da tua microbiota, da tua flora intestinal. Cada tipo de macronutriente, na verdade, cada alimento, mas especialmente os macronutrientes, carboidrato, gordura, proteína, fibra, alimentam tipos específicos de bactérias. E quando você tira totalmente carboidrato, você não está tirando carboidrato só do teu organismo, você também está tirando alimentos para pobrecitas bactérias que vão acabar sofrendo muito. E o primeiro critério que a gente utiliza para falar que o paciente tem uma flora, um microbiota ruim, é o número total de bactérias. Ou seja, a diminuição de carboidratos também pode diminuir o número total de bactérias. Por que que o número total de bactérias, quando está reduzido, é muito relevante quando a gente fala de funcionamento, né, do nosso organismo? Pensa que a tua flora intestinal, aliás, o teu corpo, o corpo humano é uma grande usina. E para essa usina funcionar, ela precisa de funcionários. E você precisa de muitos funcionários. Se esses funcionários estão faltando, você começa a não cumprir algumas funções. As bactérias, elas têm muitas funções. Desde a geração de energia, absorção de nutrientes, biotransformação de vitaminas, enfim, melhora da parte inflamatória, da permeabilidade intestinal. Todos os mecanismos que, direta ou indiretamente, vão favorecer o ganho de peso. Então, olha que importante, né, você ter uma variedade, né, de alimentos para você ter também uma variedade de bactérias no seu intestino, certo? Preciso ter um grande amigo e professor de microbiota que fala o seguinte: dê flores, perdão, dê flores não, dê fibras e não flores. Hashtag dê fibras e não flores, literalmente. Olha o contraste, ó. Na a gente recepção. Junta os dois, vira o quê? A máscara, mas agora... A bandeira do... Deixa eu virar a câmera, olha isso aqui, ó. Olha isso aqui. Caraca, velho. É isso.